Por que a alma? Por que que Deus criou a alma? A alma, ele colocou no homem para que ela tivesse, o homem pudesse ou tivesse o poder de amar. Amar, poder de amar, coragem para amar. Então a pessoa hoje ama, todo mundo ama, porque tem uma alma. Você ama o seu filho porque você tem uma alma. E o seu filho recebe o amor seu porque ele tem uma alma. E ele a ama também, ou ele o ama também, porque ele tem alma. Então, Deus sabia que o ser humano iria se multiplicar e precisava se comunicar, precisava se envolver uns com os outros, e isso seria feito através da alma. Então, o amor que nós damos às pessoas, o amor que nós recebemos das pessoas, o amor entre as pessoas, é a alma, é a atividade, é o exercício da alma. E foi dado por Deus, que é o coração, né? A gente chama de coração ou alma. Então a alma é de alma para alma, da alma da criatura para a alma da criatura. Criatura humana. Quando você ama os animais, você está manifestando o poder, capacidade da sua alma de amar. Essa é a realidade. Mas e o espírito? Por que Deus nos deu o espírito? O espírito trata do intelecto. O espírito trata da nossa massa cefálica, não tem nada a ver com o coração, não tem nada a ver com sentimentos. O espírito trata do intelecto, da inteligência, da capacidade de raciocínio, da capacidade de escolher. Você verifica que Deus deu ao homem espírito para que o homem pudesse fazer a sua escolha. E, obviamente, a comunicação entre o homem, o ser humano e Deus seria no nível de espírito para espírito, do espírito humano para o espírito de Deus. Não é do coração para o espírito de Deus. Não é da alma para o espírito de Deus. Não. A comunicação entre nós e Deus só é feita por meio do espírito. É de espírito para espírito, do intelecto para o intelecto de Deus. Então Deus colocou o espírito no ser humano para que ele pudesse ter comunicação com o Espírito de Deus. Então é de espírito para espírito, do seu espírito para o espírito de Deus.